O exterminador de calor acaba de ser lançado. E se você quer ficar por dentro dos produtos mais inovadores, já deixe o seu like e nos siga para ficar por dentro do que há de melhor no mercado. Esse é o iFan Mini, o ventilador 3 em 1. Com ele você consegue se refrescar em qualquer hora e lugar. Basta abri-lo e apertar o botão de ligar. Ele é compacto, sutil e leve, ideal para escritórios, salas, quartos, metrôs e muito mais, te trazendo conforto e qualidade de vida. Então, corra e clique no link agora da descrição. E ele, além de um pequeno ventilador refrescante, ele também conta com uma lanterna na sua ponta e um cordão para você levá-lo aonde você quiser. A bateria dele dura por longas horas e você pode carregar em poucos minutos através de um cabo tipo C. Gostou do iFan Mini? Então, corra e clique no link agora da descrição.